Não, então, mas dá para ouvir-me. Ah, mas já estou rei. Nem na minha mente ele está sabendo. Chego. Então eu sei que estou sabendo. Olá, está sabendo. Na verdade, para ver se wash. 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 Então, minha reta e Tânia pode ser. A to lito li babci zrobisz? A to babci to lito li. Zrobisz? Chodź do babuni, chodź do babuni, chodź do babuni. No buzianka. Już. O, już. Nakochała się, tak? Ja już zaskwierczył. Hop. Na to chodź pan. Tylko